Para você, amigo ligado na TV Aramaçã, um grande abraço, seja muito bem-vindo. Falamos do campo João Ramires para as emoções da grande final do Campeonato Dente de Leite 2016, categoria sub-13. Em campo você vê à esquerda do seu vídeo a equipe do Paê, camisa grená, calção branco, meião também branco, contra a equipe do SM que fica à direita do seu vídeo. Camisa amarela, calção preto, meião amarelo, o árbitro autoriza, a bola rola para você ligado na TV Aramaçã. É a grande final que você curte e um grande jogo, promessa de uma grande partida aqui no campo João Ramires. Recupera a posse de bola a equipe do Paê, descendo pelo lado direito, já tenta a primeira investida. Tentou cruzamento, a bola vai direto pela linha de fundo. Tiro de meta que favorece a equipe do SM. Vamos começar escalando as duas equipes, começando com a equipe do Paê, que hoje tem no gol o Gabriel com a número 1. Tem o Arthur com a 14, o Enzo com a 4, o Gabriel Marchiotto tem a camisa meia dúzia. Tem também o Gabriel Souza com a 5, o Giovani com a 21, 10 o Gustavo Lacintra, 20 o Caio, 7 o Pedro, camisa 2 o Pedro Henrique, 15 o Pietro, 8 o Thiago, o 13 o Vinícius. Todo mundo que tem à disposição hoje o time do Paê. Vamos só ver essa chegada do time do SM. Levantamento que vem ali na entrada da área, chegou para afastar, rebate de qualquer forma a zaga do Paê. É mais um arremesso, favorece o SM. Para reposição de bola o time de amarelo. A cobrança errada. Vamos aproveitar então, trazer a escalação do time do SM. O SM que hoje tem no gol o Diego com a número 1. Tem o Dimitri com a 17, 8 o Eric, 21 o Felipe. Vamos só ver essa chegada do SM. Chegou para afastar, bate essa bola para o alto, ela vai voltar de novo. Reboteada aqui pelo lado esquerdo. Chega batendo essa bola pela linha lateral. Continua na escalação do time do SM. Felipe tem a 21, 7 o Guilherme, 18 o Leonardo. Camisa 13, a Lívia, 6 o Lucas, 14 o Luiz Felipe, 4 o Matheus. Camisa 3, o Matheus Pinheiro, 10 o Rodrigo e 11 o Yuri. Chega pelo lado direito a equipe do Paê. Tentou levantamento, chegou para afastar, bate essa bola para fora mais uma vez. É mais um arremesso para o Paê. Uma distância para a batida, para a reposição de bola. Ela vai sobrando com o Yuri. Yuri tentou ligação direta para o campo de ataque, chegou para afastar a zaga. Volta de novo, reboteada. Tentou levantamento, chega afastando a zaga do Paê, bate na bola. Ela volta de novo, sobra pelo meio campo. Daí o Dimitri, pelo lado direito. Tenta o lançamento, passe. Por elevação, chega para afastar a zaga. E aí a arbitragem para e pega um pé alto, pega um lance perigoso. Para comentar esse jogo, está aqui do meu lado Reinaldo Leiva. Reinaldinho, chegou o grande dia. É a grande final da categoria sub-13 entre Paê e SM Marmoraria. Tudo bem, Reinaldo? Olá, Anderson, tudo bem? Olá, amigo que acompanha a TV Aramaçã. Mais uma grande decisão. A garotada que já vai ficando de férias da escola e vai se dedicando aqui ao Aramaçã também. Final da Taça Ouro com muito equilíbrio. Vale lembrar que o SM foi o primeiro na fase de classificação, por isso terá a vantagem de empate na prorrogação. Se empatar tempo normal, iremos na prorrogação. E aí na prorrogação, a SM joga pelo empate. Fez 11 pontos a SM com 7 jogos, 5 vitórias, 1 empate e 1 derrota. Enquanto que o Paê fez 9 pontos, 4 vitórias, 1 empate e 2 derrotas. Equipes muito próximas tecnicamente e também nos números. Vai ser um jogo de muito equilíbrio e aquele que tiver mais tranquilidade, aproveitar melhor a chance de gol, vai sair daqui com o título, Anderson. Sai jogando o time do Paê, pelo lado esquerdo. Aí o Enzo tentou o passe mais à frente, chegou para fazer o corte de novo. O Enzo insiste no lance, chega afastando de qualquer forma a zaga do SM. Faz o domínio, sai jogando o time do Paê. Olha o combate por ali, o Yuri. Chegou batendo essa bola para o campo de ataque. A bola acaba saindo, se perdendo pela linha lateral. Não deu para a chegada aqui na frente da equipe do Paê. O Anderson, vale lembrar que a equipe da SM tem uns jogadores aí na ponta da tábua de artilheiros, que é o Luiz Felipe Padioro, marcou 8 gols,
assim como o Lucas Kaufmann, que é do Pantera, o Pedro Henrique do McDonald's e o Vinícius de la Noche, que é do Singular, todo mundo com 8 gols. Luiz Felipe, além do título, pode levar também a artilharia da competição. Vem para a cobrança de falta o time do SM. Pelo lado esquerdo, toma distância para a batida. Luiz Felipe. Luiz Felipe de pé direito, levantou direto. Bola nas mãos do goleiro Gabriel. Gabriel, é o Alex, tá desse lado aqui, ó. Bola vai saindo, se perdendo pela linha lateral. O arremesso favorece a equipe do Paiê. Da reposição de bola. Já chegou para afastar, subiu, tocou para fora de qualquer maneira. O Gabriel Souza. Bate essa bola para o outro lado. Acaba saindo pela linha lateral. O arremesso favorecia o time da SM. O árbitro está parando, pegando a infração no meio do caminho. A falta que favorece a equipe do SM. Dois tempos de 20 minutos. Em caso de empate, nós teremos a prorrogação. Persistindo o empate na prorrogação, o SM tem vantagem, como já disse o Reinaldo Leiva. Bola no chão, vem para a cobrança de falta o time da SM. Todo mundo lá na entrada da área, levantamento que vem. O Alex tentou afastar, a bola vai passando por todo mundo, saiu do gol Gabriel. Foi bem demais o goleiro do Paiê. Ligação direta com o campo de ataque. Tentava buscar o Gustavo Lacintra. A bola chegou no Alex. Correu demais. Não conseguiu o domínio. E a bola sai pela linha de fundo. O Anderson, para o Paiê tentar virar aí esse resultado, que precisa da vitória, né? Ou no tempo normal na prorrogação, vai contar muito com dois jogadores. O Gustavo Lacintra e o Alex. Camisa número 9, de muita habilidade, fez um gol bonito no último dos jogos que nós cobrimos do Paiê. A bola passando pelos dois, com certeza tem poder criativo, tem habilidade para levar a sua equipe até o gol. Vem o SM, tenta o domínio. Chega para fazer o giro, tenta afastar a zaga. Alex tentou a deixadinha. Gustavo Lacintra não esperava essa bola, chegou para afastar a zaga do SM. Chega para afastar a zaga, voltou de novo, tentou emendar de pé esquerdo. A posição do Luiz Felipe era de impedimento, por isso foi assinalado o impedimento do camisa 14 do SM. Tentava emendar de primeira por ali o Rodrigo, tentava de pé esquerdo. E pelo SM, a grande chave aí do jogo passa pelos pés do Luiz Felipe, que tem 8 gols, já está nos principais lances de ataque. É um jogador que tem habilidade, chuta bem. A bola tem que chegar até ele, é dificuldade, porque o Paiê marca bem. Se a bola chegar no pé do Luiz Felipe, pode ter bons momentos para a equipe da SM. Chegou batendo essa bola para o alto, tenta, fica ali na disputa, ela vai sobrando pelo lado direito. Tentou dar um tapa para o campo de ataque o Matheus Pinheiro. A bola acabou se perdendo pela linha lateral. Vem para a reposição de bola, o Paiê. Faz o levantamento para o campo de ataque, vem o toque de cabeça. Chegou para o Luiz Felipe, tentou brigar pela bola, ela ainda sobra pelo meio. Aí o Yuri, todo domínio, chegou para afastar de qualquer forma o Giovani. Volta de novo para o SM, tentou levantamento. Rebate essa bola, o jogo fica feio. Bola no alto, o Alex agora coloca ela no chão, tenta sair para o campo de ataque. Matheus Pinheiro chegou para fazer o corte, volta de novo. Fica ali no perde e ganha. Insistiu o time da SM. Passe, vem à frente, saiu na cara do gol. Não conseguiu o domínio Luiz Felipe. Volta de novo, tentou a finta, foi pro chão. O árbitro tá parando e pegando a infração. Vamos ver se ele vai marcar a falta, se ele vai marcar o pênalti. Tá dando a falta pro SM, Reinaldo. Um lance confuso, o Luiz Felipe perdeu a bola, retomou. E aí vem um bolo de jogadores do Paiê. Fechou para cima dele, o árbitro marcou falta muito perigosa, praticamente um passo da risca da grande área. Uma boa chance para o SM abrir o marcador. Esse é o Luiz Felipe, mostrou já que tem habilidade e garra, né? Ele perdeu a bola, mas não desistiu do lance e criou uma grande chance de gol agora para a equipe da SM. Vem o Luiz Felipe para a cobrança da infração. Gustavo Lacintra está ali no entorno da bola. Ficando ali, ele só atrapalha também a ação do goleiro. Está tentando ver a bola ali o Gabriel.
Luiz Felipe na bola. Ele sofreu a falta, ele quem vem para a cobrança. Está autorizado, pé direito, bateu forte. Espalma, Gabriel. Foi bem demais o goleiro do Paiê. Primeira grande defesa do jogo do Gabriel. Segue SM no campo de ataque. Tenta levar lá na linha de fundo. A bola acaba se perdendo. É tiro de meta que favorece a equipe do Paiê. E que grande defesa do Gabriel, hein? O chute do Luiz Felipe foi forte. Tinha muita gente na frente. A bola chegou e o Gabriel mostrou categoria, espalmou. Não deu rebote, salvou sua equipe de tomar o primeiro gol. Belíssima defesa do Gabriel. Primeira grande defesa do jogo foi do Gabriel. Cobrança de falta do Luiz Felipe. E a bola acaba saindo, se perdendo pela linha lateral. Vem para a reposição de bola o SM. E mais uma reversão do time do SM. É o Alex, tentou o domínio, chegou batendo essa bola pela linha lateral, o Léo. Essa bola fica aqui no meio campo, tenta o domínio, o Giovani tentava o passe pelo lado esquerdo, afasta, bota para a alta zaga. Chega completando aqui de trás o Pietro. E tentando carregar para o campo de ataque o Pedro Henrique. Sobra ainda pelo lado esquerdo. Para o chão sem falta de seu árbitro. E a bola acaba se perdendo pela linha lateral. O arremesso favorece o SM. Posta ali o Eric. Mas o levantamento teve um desvio de cabeça. Ela sobra aqui no campo de ataque. Vem o Luiz Felipe. Carrega por dentro. Tentou o passe. A bola saiu curta. Chega para afastar a zaga. Volta ali pelo lado esquerdo. Ela saindo para mais uma cobrança de arremesso o SM. Faz o domínio, tenta a finta para cima da marcação. Lucas Zampierre. Ficou no chão, falta em cima dele. Mais uma falta em cima do Luiz Felipe. Uma falta ali pela meia direita. À frente do banco do time do Paiê. Claudete está ali orientando a sua defesa. Pedindo para todo mundo ficar ali na linha da grande área. E o Luiz Felipe é quem vem para a cobrança. Luiz Felipe já obrigou uma grande defesa do Gabriel. E agora toma distância para a batida dessa falta. Está autorizado. Pé direito, o levantamento vem dentro da área. Chega para afastar, bate essa bola pela linha de fundo. Afastando de qualquer maneira o Thiago. Escanteio. Escanteio para o SM pelo lado direito. Autorizado, o pé direito, levantamento vem na marca do pênalti. Subiu para afastar, o Alex voltou de novo na intermediária. Boa, finta para cima da marcação, tentou bater a bola para dentro da área. Afastou, voltou, emendou de primeira. Saiu do gol, Gabriel, para fazer a defesa. E esse comecinho de jogo aí, Reinaldinho? Comecinho equilibrado, mas com o SM buscando mais o gol. Tem mais a posse de bola, já criou chances. O Paiê marca forte, mas ainda não conseguiu acionar o Alex lá na frente. Não conseguiu chegar muito ao gol. Mostram que são duas equipes que buscam o gol, marcam forte, mas por enquanto o SM conseguiu chegar mais ao gol adversário. Yuri tentou bater essa bola para frente, volta de novo. Toque de cabeça, buscava o Luiz Felipe, ele conseguiu dar um tapa de cabeça na bola, fez o corte para cima do Thiago, foi para o chão, o árbitro diz que não houve nada. E olha o Alex, recebe essa bola pelo lado esquerdo, investe em velocidade, tentou fazer o break, mais atrás, chega perfeito no lance para fazer o corte, o Eric. E saiu bonito o Eric. Pé esquerdo, tentou levantamento. Chegou o Thiago batendo essa bola para longe. Na sequência, acabou batendo nessa bola o Thiago. Arremesso favorece o Paiê. Para reposição de bola, pelo lado esquerdo, o Arthur. Pediu para ele voltar um pouquinho mais. Agora sim, vem para a reposição. Então, levantamento para o campo de ataque. Falhou a zaga do SM. Chegou em condição para fazer o primeiro. Paiê! Bateu a bola para fora. O Pedro tinha todas as condições para fazer o primeiro gol do Paiê. Acabou pegando mal na bola, Reinaldo. É, o kick da bola acabou enganando a zaga do SM. A bola sobrou para o Pedro, que
tentou de primeira, ele pegou mal na bola, mas já foi uma primeira boa oportunidade da equipe do Paier, que vai equilibrando também em termos de ações ofensivas. Para a reposição de bola o time do Paier. Levantamento que vem lá para o campo de ataque, subiu, tocou de cabeça, afasta essa bola para fora o Felipe. Vem de novo o Paier. Gustavo Lacintra tentou o passe de primeira, chegou para afastar a zaga, voltou de novo com camisa 10 do Paier. Fez a finta, levou para a linha de fundo. Tentou um chapéu para cima da marcação. Melhor para o Felipe. Ainda briga, insiste pelo lado direito. Gustavo Lacintra tentou cruzamento. Alex tocou de cabeça. Essa bola vai sobrar lá dentro da área com o Lucas. Lucas deu um tapa na frente e tenta sair em velocidade. E o árbitro está parando, pegando a falta. Falta que favorece a equipe do SM. Jogo equilibrado. É a final. A Taça Ouro, categoria sub-13, o Dente de Leite 2016. Perdeu essa bola lá no campo de ataque o Lucas. Carrega para o campo de ataque o Paier. Chegou desarmando. Consegue fazer o corte o Matheus. Volta de novo. Aí o Matheus Pinheiro. Fica com essa bola pelo lado direito. Fez o passe mais à frente. Jogou direto pela linha lateral. Para a reposição de bola o time do Paier. O levantamento lá para o campo de ataque. Subiu, tocou de cabeça. A bola ainda fica com o Alex. Ele meteu na frente para o Gustavo Lacintra. A posição dele é legal na cara do gol. Não conseguiu bater. O trabalho defensivo do SM foi perfeito. Conseguiu deslocar o Gustavo Lacintra. Não deixou em condição camisa 10 para bater. Desce de novo o Paier. E a arbitragem está parando, pegando a posição de impedimento. TV Aramaçã, a TV que já nasceu campeã. Campeonato Dente de Leite. Oferecimento Colégio Arbus, Coop, McDonald's, Colégio Singular, Paier, Pantera Imóveis, SM Marmoraria e Tocha Confecções. Para reposição de bola, a equipe do Paier. E o Gabriel. Gabriel de pé direito faz o levantamento lá no comando ofensivo. O Alex deixou essa bola passar, tentou o cruzamento, subiu, tocou a zaga, volta de novo para o Alex. De primeira ele emenda, tentou mais um levantamento, toque de cabeça. A tentativa era com Gustavo Lacintra, ela vai sobrar com o Matheus Pinheiro. Pé direito ele tentou emendar para o campo de ataque, bateu mal na bola. Gustavo Lacintra pelo lado esquerdo, levou para a linha de fundo, cabe cruzamento, portas fechadas para ele. Chegou bem demais o Eric, fechando o espaço, é escanteio. Escanteio para o time do Paier. Pelo lado esquerdo. Vai se soltando, vai se lançando ao campo de ataque o time do Paier. Toma distância para a batida o Gustavo Lacintra. Autorizado, pé direito é o bom levantamento. Vem lá dentro da área, passou por todo mundo. Tentou o toque de cabeça o Pedro. A bola acabou saindo direto pela linha de fundo, Reinaldinho Leão. E cresce nesse momento do jogo o Paier. Já criou duas chances perigosíssimas de gol. Gustavo Lacintra lá pelo lado esquerdo tem causado problemas à equipe adversária. Bom jogador, Pedro está sempre presente ali na área. Falta acertar a finalização. E a defesa do SM é uma boa defesa. Como você citou, foi a menos vazada do campeonato. Tomou 5 gols. A do Paier tomou 6. Olha o Luiz Felipe. Roubou essa bola no campo de ataque. Tentou ir para a jogada individual. Foi perfeito no lance o Caio. Chegou batendo essa bola pela linha lateral. Vem de novo o SM. O Felipe está dentro do campo. Esperou a chegada ali do Léo. Agora o Léo é quem vai fazer a cobrança do arremesso. Vem para a devolução o Léo. Levantamento que vem, subiu o Caio, afastou de cabeça. Alex tentou dar um tapa na frente. Subiu o Eric, tocou de cabeça. O passe vem lá pelo lado esquerdo. Gustavo Lacintra deixou essa bola correr. Vai dominar essa bola pelo lado esquerdo. Matheus está em cima dele, pedalou, tentou levar para cima da marcação. O Matheus Pinheiro não está deixando o Gustavo passar uma vez ainda. É, esse Matheus é muito bom marcador, hein? No passe, até que ele não vai tão bem assim, errou uns 2, 3 passes, mas na marcação vai muito bem. O Lacintra, que é um garoto muito habilidoso, nem sempre consegue passar por ali. Está bem, está firme a zaga da SM, repetindo, é a melhor da competição, só tomou 5 gols até aqui. Levantamento que vem lá para o campo de ataque. A bola vai sobrar ali com o time do Paier. Em lateral.
carrega para o campo de ataque o Alex. Fica sem opção de passe, ficou complicada a saída de jogo do Paia, chegou estourando, batendo para frente o Thiago. Fez o que tinha que fazer, né? Não dava para ficar segurando essa bola lá atrás. Matheus Pinheiro, tentou passe à frente, a bola bateu em cima do Enzo. Completa de qualquer maneira, Gustavo Lacintra faz o domínio. Lindo lançamento pelo lado direito. Essa bola chega aqui no Pedro. Linha de fundo, cabe cruzamento, não tem ninguém lá dentro. Ele ainda tentou levantamento. A bola bateu em cima da marcação. É escanteio. Escanteio que favorece o time do Paier pelo lado direito. Já encosta o seu camisa 10 para fazer o levantamento. Gustavo Lacintra. Todo mundo lá dentro da área na expectativa. Autorizado, camisa 10. Pé direito, levantamento, vem fechado. Deu um soco na bola, ela passou na boca do gol. Ninguém do Paier chegou para desviar. O Caio não conseguiu evitar a saída de bola. O arremesso era do Paier, né? O Caio tentou evitar a saída de bola. Acabou perdendo. O arremesso favorece a equipe do SM. O momento em que apita e encerra o primeiro tempo, o árbitro. Primeiro tempo muito equilibrado, de bom futebol. Zero para o Paier, zero para o SM Marmoraria. TV Aramaçã, a TV que já nasceu campeã.